Olá, tudo bem? Meu Oscar Mitch, um filme estreou em 1986. É o filme Comando Delta, um filme de ação e suspense, filme estrelado pelo Chuck Norris e Lee Marvin. Comando Delta é um filme que estreou em 1986. Esse é um filme americano de 1986, estrelado por Chuck Norris e Lee Marvin como líderes do esquadrão de elite Delta fosse pessoas inocentes estão nas garras de sequestradores terroristas. Essa é a missão para Chuck Norris, Lee e Lee Marvin e o Comando Delta, um resgate repleto de ação e adrenalina. Comando Delta. Comando Delta, o filme custou 9 milhões para ser feito, o filme arrecadou na bilheteria 17 milhões. Esse filme detém de crítica de 15% no site Rotten Tomatoes, site crítica 15% de crítica. Esse é o primeiro filme da parcela desse série de filmes Comando Delta. Esse filme tem duas sequências que foram produzidas intituladas Comando Delta 2, Conexão Colômbia e outro filme com Comando Delta 3, O Jogo da Morte, que foram direto para DVDs, não, direto para vídeo. Videocassete. Comando Delta, um filme estreou em 1986. Outra sinopse. 5 anos depois de o Major Scott McCoy demitir-se da Força Delta devido a questões burocráticas, ele retorna com o coronel Alexandre para prender terroristas libaneses que sequestraram um Boeing 707. O líder terrorista Ambudu Rifiti faz de refém tripulação e direciona o avião para o Beirute. Quando McCoy e Alexandre tentam salvar os reféns, eles são forçados a combater um grupo de terroristas que é maior do que o esperado. É maior do que o esperado? Comando Delta, um filme estreou em 1986, um filme estrelado pelo Chuck Norris, um filme de ação com suspense. Você curtiu essa notícia? Inscreva no canal para ter mais notícias de filmes sérios. Até a próxima e tchau! Curte aí, até a próxima.